There's a place I go to when no one knows me. It's not lonely, it's a necessary thing. It's a place I'm made of. Find out what I'm made of. The nights I've stayed up, counting stars and fighting sleep. Let it wash over me. I'm ready to lose my feet. Take me off to the place where one reviews life's mystery. Steady on down the line, lose every sense of time. Take it all in and wake up that small part of me. Day to day I'm blind to see and find how far to go. Everybody got their reason, everybody got their way. We're just catching and releasing what builds up throughout the day. It gets into your body and it flows right through your blood. We can tell each other secrets and remember how to love. Da-da-dum, da-dum, dum. Da-dum, dum, dum. Da-dum, dum. Da-da-dum, da-dum, dum. Se a vida às vezes dá os dias de segundo cinzas, o tempo tic-taca devagar. Põe o teu melhor vestido, brilha teu sorriso, vem pra cá, vem pra cá. Se a vida muitas vezes só chuvisca, só garoa e tudo não parece funcionar, deixa esse problema à toa pra ficar na boa, vem pra cá. Do lado de cá, a vista é bonita, a maré é boa de provar. Do lado de cá, eu vivo tranquila e meu corpo dança sem parar. E alguém para amar do lado de cá. Do lado de cá. Eu estou pensando. Você, pensando em nunca mais pensar em te esquecer. Pois quando penso em você é quando não me sinto só, com minhas letras e canções, com o perfume das manhãs, com a chuva dos verões, com o desenho das maçãs. Com você me sinto bem. Eu estou pensando em você, pensando em nunca mais te esquecer. A noite é linda.
Então, senhor Henrique Lugarini, é de livre e espontânea vontade que o senhor está aqui hoje? Sim. Faço a mesma pergunta para a senhora Pâmela Alalasta Oliveira. É de livre e espontânea vontade que a senhora está aqui hoje? Sim. Senhor Henrique Lugarini, o senhor aceita receber a senhora Pâmela Alalasta Oliveira como sua esposa, prometendo amá-la, respeitá-la e ampará-la? Com certeza. Senhora Pâmela Alalasta Oliveira, a senhora aceita receber o senhor Henrique Lugarini como seu marido, prometendo amá-lo, respeitá-lo e ampará-lo? Sim. Agora, com espírito de alegria e afirmação, quero pedir a seus familiares e amigos uma pergunta. Vocês, as famílias e amigos de Pâmela e de Henrique, dão a sua bênção e apoiam esse dia, desejando-lhes uma vida maravilhosa juntos? Sim! Isso aí, tem assim demais lá. Então, queridos noivos, hoje é o dia mais feliz da vida de vocês. Um dia vocês se conheceram, começaram a namorar, noivaram, e hoje estão realizando esse sonho. Escolheram o local, o dia, convidar aqueles amigos e familiares que são importantes para vocês. Então, quem está aqui hoje, sinta-se honrado de poder compartilhar da alegria de vocês. Então, nesse instante, eu gostaria que vocês ficassem de frente um para o outro, é o momento da entrada das alianças. Ela tem cores, uivas, sabores, coisas que se se der minha hora, preciso ir embora, mas ela me impede. De um jeito louco, fica um pouco, sou incapaz de ir, não vou. Eu te dou essa aliança. Saiba que eu escolhi você. Para ser a minha companheira. E a minha melhor amiga. Você aceita? Sim. Pega a mão esquerda. Dá uma olhadinha lá no fotógrafo lá atrás. Um beijinho na aliança. Pode beijar. Peraí. Ô, noivinha apressada. Tá lá. Henrique. Eu te dou essa aliança. Saiba que eu escolhi você. Pra ser o meu companheiro. E o meu melhor amigo. Você aceita? Sim. Saiba que eu te amo e te amo muito. Eu também te amo muito. Então, queridos noivos, nesse instante, vocês acabaram de fazer uma aliança um com o outro. E essa aliança, ela precisa acontecer todos os dias da vida de vocês. Já sabemos que na nossa vida de casados, a gente precisa estar juntos. Nos momentos de alegria e de tristeza, nas nossas vitórias e nos nossos fracassos. No momento que Deus vai nos chamar, nós sabemos. Ser fiel no casamento vai de vocês dois. Agora, no dia a dia, você ser um amigo um do outro, ser um companheiro um do outro, é muito mais importante do que todas essas palavras juntas. Tudo isso numa autêntica resposta que o amor faz para vocês no dia de hoje. A história de vocês é muito bacana. Aqui na nossa mesa, na cerimônia, talvez vocês viram aqui desde o início, que aqui nós temos uns vasos aqui com umas areias coloridas. Essa cerimônia aqui se chama Cerimônia das Areias. Ela começou lá no Havaí, onde um casal quis eternizar o momento deles, foi lá, pegou uma areia de uma cor, uma areia de outra cor e colocou num vaso. Ao fazer esse gesto, as areias se misturam e ao misturar a gente não consegue mais separá-las. Assim é para ser um casamento. Quem são as areias? Vocês dois. Quem é o vaso? O vaso é a família que vocês iniciam hoje com o casamento.
As areias são memórias de rochas, memórias de um tempo pleitocênico, no passado, quando rochas habitavam a profundidade da crosta terrestre e emergiam à superfície sob pressão gravitacional esmagadora. Memórias de seixos desgastados pela água e pelo vento. Agora não são mais rochedos, são cristais aos milhares, grãos de muitas pedras, grãos que formam juntos as areias que temos hoje aqui. O vaso grande, a beleza desse recipiente está no seu aspecto translúcido, vazio, pois, mas será preenchido com areia colorida. Duas areias, duas cores, duas vidas, distintas, únicas, separadas até o momento. Gostaria que os pais viessem aqui na frente agora e vocês dessem os dois passos para trás. Eu gostaria que vocês agora, cada um coloque um pouquinho de areia branca ou um rosa dentro desse vaso. Cada vez que ela vai. Família, família, tá papai, mamãe, tia. Família, família, a massagem todo dia. Nunca perde essa mania. Mas quando a filha quer fugir de casa, precisa de escolar um ganha-pão. Por isso que essas areias estão aqui. Elas vêm carregadas de muitas memórias. Agora não são as suas próprias, mas deste casal, suas famílias e seus amigos. A família agora no singular, pois já não são mais duas, mas uma única. A família tem esse magnífico vaso cristalino translucente. Nela podemos depositar nossos anseios, sonhos, temores e esperança. Pois nela nós sabemos que somos acolhidos e amparados em segurança. Vocês podem voltar para o lugar, né? Gostaria que nesse instante vocês convidassem dentre as pessoas que estão aqui presentes dois amigos de cada lado de vocês. Eu queria chamar a minha madrinha, a Yara. Eu queria chamar meu primo irmão, Rodrigo. Queria chamar aqui a amiga que deu a chinelada, a Dilona. E a Carol, eu ainda não enxerguei. Tchu, venha. Você. Vem aqui na frente, vocês. Então vocês estão aqui representando todos os amigos e familiares presentes na cerimônia. Então cada um agora coloca um pouquinho de areia ali no vaso. Pode pôr. Rosa, olha. Tá ótimo. Estrelas. Tá ótimo. Como taças repletas da areia multicor, assim são nossos amigos e familiares, sempre ao nosso derredor e nas nossas melhores lembranças, somando para que nossa vida seja plena de paz e alegria, e a nossa existência se converta neste vaso repleto de amizades. Pode voltar. Agora vocês vêm aqui na frente. Juntos, vocês vão colocar em frente. Até o momento que pedir para vocês pararem. Juntos. Segura. Agora, esta outra areia aqui, vocês vão colocar, é o Ian, tá aqui. É onde também está sendo representado aqui na cerimônia. Juntos. Pode colocar aqui.
falou, cadê vocês? As duas de vocês? Assim, juntamos as nossas areias, da nossa família, de nossos amigos, do nosso filho, dizendo de forma gestual que estamos todos unidos e somos mutuamente dependentes uns dos outros, e que em todas as nossas memórias, corações e caminhos, vocês sempre estarão presentes como grãos preciosos. Agora eu gostaria que vocês pegassem este vaso, segurassem aqui, os fotógrafos estão lá, mostra para ele. Ergue para as pessoas verem, uma salva de palmas para eles. A beleza desse vaso está agora no seu aspecto colorido, cheio, pois, três flores e uma areia, o que está contido e o que contém. Este vaso é de areia, não apenas contém areia, mas areia fundida pelo fogo, areia que submetida ao calor intenso foi modelada neste vaso. Assim, o Senhor Criador de todos os aluviões, colamiões e eluviões preenche a vida de vocês com milhares de bênçãos. Bênçãos de paz e harmonia que transbordem desse relacionamento e sedimento. Quais grãos de areia os caminhos pelos quais vocês caminharão? Sejam vocês assim, vidas areias modeladas, um recipiente de beleza translúcida, moldada pela paixão, sempre. Recipiente para a vida, repleto de harmonia. Então, eu sempre divido a cerimônia em três etapas. Duas já fizemos aqui. Consequência do destino é o amor. Pra sempre vou te amar, mas talvez você não entenda essa coisa de fazer o mundo acreditar que meu amor não será passageiro. Te amarei de janeiro a janeiro até o mundo acabar. À toa, conversa rara e boa, pedaço de sonho que faz meu querer acordar pra vida. Tu que tem esse abraço em casa, se decide bater asa, me leva contigo pra passear. Eu juro, afeto e paz não vão te faltar. Ai, ai, ai. Ai, eu só quero a vida pra te levar e o tempo para. Ah, e a sorte te levar a hora pra passear, pra cá e pra lá, pra lá. Tem defeitos? E com relação ao casamento, o que, que você pensa? Nego lindo, finalmente o nosso um dia chegou e agora ele é todinho nosso. São 2059 dias desde o primeiro beijo.
de longe os dias mais felizes e intensos. Mas, na verdade, nossa história começou antes, lá na chácara de um conhecido da vizinha. Um violão, uma ligação, uma música, uma chinelada, um brinco de pena, um boné azul, um vestido verde, conversa sobre o futuro, uma dança. De lá pra cá, são 5 anos e 7 meses de amor, sonhos, gargalhadas, lágrimas, sons, praias, barraca, comida dentro da barraca, barulhinho bom da chuva, suas idas ao banheiro para me fazer companhia no camping, uma vontade gigante de se ver todos os dias e de estar juntos. Em uma onda de surpresas maravilhosas que vem acontecendo, agora recebemos o maior presente de todos que está aqui com a gente. A nossa sementinha, nosso Ian. Eu sou uma pessoa abençoada, nego, por ter você na minha vida. Você é meu eterno menino de ouro. Agora, meu marido de ouro. Você é uma pessoa incrível. Eu aprendo com você a cada dia. Me transformo a cada dia. Amo acompanhar as suas transformações, as suas conquistas. E eu tenho certeza que nessa nova experiência, você será um ótimo pai. O que eu espero para esse novo momento é que a nossa parceria, nosso respeito, nosso carinho, nossa amizade, tudo aquilo de mais lindo que viemos construindo, somente continue se fortalecendo. Eu sei que estamos apenas começando e que temos um caminho lindo e longo pela frente. E nesse caminho, eu prometo comprar mais suco integral de uva e te deixar tomar de uma vez só, se você sentir vontade. Ou a pasta de amendoim, que acaba em 3 dias mesmo, com banana. Tudo bem. A minha felicidade é muito grande em poder viver esses 2 momentos tão especiais das nossas vidas ao lado de nossos amigos queridos e familiares. Agradeço profundamente aos nossos pais por todo o amor e cuidado de todos esses anos. Agora é que estamos começando a entender cada vez mais esse sentimento maravilhoso. Aos meus pais, meus amores, fica meu agradecimento por todo o amor que pude dar e receber, por sempre terem me apoiado em minhas escolhas, compreendendo, me incentivando sempre e sendo os melhores pais que eu poderia ter. Já pensou se eles não tivessem me deixado namorar com 16 anos? Pensa. Só podia ser eles. Aos meus sogros, queria deixar registrado também o sentimento especial que eu tenho por me acolherem desde o início, com o maior carinho, e por estarem me acolhendo agora como filha e como nova integrante da família. Sabemos de onde vêm várias qualidades do Nego Lindo. Que possamos continuar aprendendo com todos vocês por muitos anos, além de todas as outras pessoas mega especiais que fizeram parte da nossa história. Bezinho, quero agora que você saiba que é com muita felicidade e amor que leva o seu sobrenome Lugarini para o meu nome, que eu quero construir a cada dia, cada semana, a cada mês e a cada ano, nossa família. Olhar para você quando estivermos bem velhinhos e continuar vivendo esse sonho. Te amo muito. Toma água. Tem aqui também escrito. E você, senhor Henrique? O que, que essa moça aqui representa para você? Tem qualidades? Tem defeitos? E com relação ao casamento, o que, que você pensa? Ela tem muitas qualidades. O que dizer dessa menina? Minha menina mulher. Menina que conheci uma tarde linda de domingo, recém-chegado da praia com os meus pais.
recebi convite do meu grande amigo e xará, Henrique Flugel Peixe. Me ligou para ir no churrasco, pois tinha uma menina que cantava muito. O churrasco estava legal e que eu ia adorar. No dia 7 de janeiro de 2012, aniversário do meu grande amigo Joãozinho, que está aqui presente, às 5 horas fui dar uma conferência no churrasco e quem diria, lá de Ourinhos, interior de São Paulo, nos encontrarmos aqui no Butiato Vinha, na chácara de um amigo. Era um fim de tarde agradável, violão, churrasco, bons amigos. Há 5 anos e 7 meses atrás, com seus 16 anos de idade, um sorriso lindo, cabelos longos, vestido verde, havaianas marrom e um brinco de hippie em uma orelha só, eu me apaixonei. E logo que eu vi sua voz na primeira nota, me apaixonei novamente e naquele instante pensei, é ela. Ela que eu quero por toda a minha vida. Tocamos juntos, cantamos e nos divertimos muito. Na mesma noite marcamos um ensaio em sua casa. Trocamos mensagem e nos encontramos no dia seguinte. Ensaiamos, jantamos, nos conhecemos um pouco mais e uma semana depois, no dia 12 de janeiro, ficamos pela primeira vez. O primeiro beijo, o primeiro abraço apertado ao som da banda Right Back, que hoje estará presente e vai fazer um som para nós. Nossa primeira música, viagens, shows, pedido de namoro, casamento. Que maravilhoso que é dividir esses momentos com você, nega. Hoje aqui estamos, nessa chácara maravilhosa, nosso casamento, com a presença mais que especial dos nossos pais, nossos maiores incentivadores, irmãos, avós, familiares e nossos melhores amigos aqui reunidos. Com certeza, mais um sonho que nesse momento se realiza, cheio de amor. Com 22 anos, uma mulher. Mulher madura, mãe, guerreira, fiel, carinhosa. Minha melhor amiga, que me mostrou o verdadeiro sentido do amor. Que caminha comigo, sorri comigo, chora comigo, seja nas horas boas ou ruins, está sempre ao meu lado. Aquela que me incentiva, me dá forças para seguir em frente, me coloca para cima, que simplesmente sonha os meus sonhos. Beijos, carinhos, abraços, cheiros e apertos, como me faz bem teu carinho e teu amor. Obrigado por ser assim, a mulher e a mãe mais linda do universo, a mãe que eu sempre sonhei para o nosso amado filho Ian. Pequeno Ianzinho, nossa sementinha que daqui a pouco estará em nossos braços, trazendo muita alegria e muito amor para todos nós. Agradeço a Deus e Nossa Senhora todos os dias por ter encontrado você. Meiga, amiga, sincera, responsável e amada por todos ao seu redor. O meu porto seguro, sorriso fácil, abraço forte e um olhar sereno. Eu juro que afeto e paz não vão te faltar. Saiba que hoje em dia é muito importante em nossas vidas, um laço que jamais será desfeito. Eu prometo ser fiel e te fazer feliz todos os dias, em todos os momentos de nossas vidas. Fica comigo, namora comigo, casa comigo e viva comigo até o fim. Como diz o trecho daquela música, é sempre melhor quando nós estamos juntos. Estou muito, muito feliz ao seu lado e quero isso sempre. E foi assim que a vida colocou você pra mim, ali, naquela tarde de domingo. Por isso que eu sei de cada cor decor. Pode me perguntar de cada coisa que eu me lembro. Obrigado pelo melhor presente desse mundo. Eu vou amar você por toda a minha vida e conte comigo sempre. Então, Pamela e Henrique, o que vocês demonstraram agora saiu daqui de vocês, do fundo do coração de vocês. Henrique, então, não é feio a gente chorar, homem chorar, Pamela também não é feio. A gente chora por alguns motivos, e hoje o motivo de vocês é especial. Hoje é o casamento, então o amor de vocês está aqui nesse momento, aqui, refletindo. Eu gostaria que vocês levassem para casa 8 palavras de conselhos, que serve para cada um dos presentes aqui. Muitas pessoas renovam hoje também os votos com essas palavras. Que primeiro, vocês tenham paciência um com o outro, a partir de agora. Segundo, é compreensão. Um saber compreender o outro. Terceiro, é esse amor que uniu vocês lá tantos dias atrás, tantos anos atrás, e hoje está sendo realizado aqui.
O quarto é a confiança. Um sempre confiar no outro, acreditar no outro sempre. O quinto vocês vão deixar lá no alto da estante de vocês, porque ele destrói o casamento. Se chama ciúme. O ciúme doentio é o pior de todos. Deixar ele de lado. O sexto é o respeito. Um respeitar o outro todos os dias, em todos os momentos. O sétimo é perdão. Mas que perdão? Porque na nossa vida de casados temos muitas brigas e discussões. Então naquele momento ali você saber reconhecer que você errou. Chegar para o seu amigo, para o seu companheiro e companheira e falar assim: desculpa, e eu errei. Até nesse ponto chegar, nosso orgulho é que é maior do que tudo. Então é difícil de pedir o perdão, mas é um necessário. E o oitavo conselho, ele é um pouquinho mais longo, mas ele é o mais importante. Quando eu visitei vocês, eu falei bem assim, que lá na casa de vocês vai existir um local que será o local mais importante da casa. E uma grande parte da vida vocês vão passar nesse local. Então não é o quarto, não é a sala, não é o sofá. O local mais importante da nossa casa é a nossa cozinha. E lá vocês vão preparar as refeições de vocês. Então que seja a da noite, que é a mais longa, que vocês vão poder estar juntos os três. E ali vocês vão conversar. Como é que foi o nosso dia de trabalho hoje? O que aconteceu? Estou feliz por isso? Estou triste com aquilo? E conversar no momento de vocês. Lembrar ainda que vocês são dois jovens e vocês têm que pensar no futuro de vocês lá na velhice. Com duas palavras, poupar e guardar. Para quê? Para vocês saberem aproveitar os momentos. Também levar como regra no casamento de vocês, se vocês querem conquistar as coisas de vocês, não existe no casamento a palavra o meu salário e o teu salário, é o nosso. O nosso conquista, o meu e o teu faz o casamento caminhar sempre o oposto, sempre ao inverso. Depois, vocês vão limpar a bagunça que vocês fizeram na cozinha. Não existe a figura de um só. É um ajudando o outro, e isso vocês vão passar para os filhos, para tirar a mesa, guardar um prato, secar uma louça, arrumar sua cama. Vocês vão passando isso. E depois vocês vão se assentar à mesa. A mesa é o local mais sagrado da nossa casa. E ali vocês vão sentar. Primeiro vocês dois, depois com o Ian, e depois com os outros filhos que virem, né? E vocês vão conversar, né? E deste local, vocês só vão levantar quando o último acabar de fazer a refeição. Não pegando o prato dali e sentar na frente do sofá ali para ver a TV. Não pegar o prato dali e ir lá para o quarto assistir um filme, um vídeo, uma novela, um filme, um jogo. Não estar à mesa quando está fazendo a refeição com isso aqui, ó, celular, WhatsApp, mensagens, ligações. Este momento aqui é o momento da família, e pelo menos esses 30 minutos, 40 minutos, ele precisa ser respeitado. E nesta mesa aqui, vocês vão criar os filhos de vocês. E para os filhos de vocês, vocês são um espelho. O que o espelho faz? Reflete, transmite. E ali vocês vão perguntar: filhos, como é que está sendo a convivência aqui na nossa casa? Você está bem? Está feliz? Está contente? Existe alguma dificuldade? Quem são teus amiguinhos e colegas que moram aqui em volta? Depois vai vir aquela época da escola, do colégio. E lá como é que você está indo? Você está estudando? Está aprendendo? Está aprontando? Você tem dificuldades? Quem são teus amigos e colegas? Depois vai vir uma fase difícil. Vai vir a adolescência. Que hoje nossos filhos nos chamamos de pais caretas. Por quê? Porque nós não estamos antenados a isso aqui, muitas vezes. E muitas famílias hoje estão se perdendo. Por quê? Porque as crianças estão direto nisso daqui. Eles esquecem de abandonar isso. Então a adolescência é a fase de vocês botar regras, limites para eles. E esta fase que a gente para aqui na adolescência, nesta mesa que você aprendeu os bons modos, a educação, o respeito, esta mesa ali, ela te deu a oportunidade na tua vida de você ter um estudo. Teus primeiros passos do teu trabalho, teus incentivos, muitas vezes saíram daquela mesa. Foi através daquelas duas pessoas ali, ó. Né? Vá dar um abraço neles. Nós três, então. Uma salva de palmas para esses pais. E você, Henrique? Você também é um cara, né?
essa mesa também te ensinou muitas coisas. Aqui nessa mesa, você também teve oportunidade da tua vida de ganhar ali a educação, os bons modos, maneiras. Essa mesa aqui, ela também te deu um estudo da tua vida. Se você é esse cara que você é, campeão, né? É porque ali você aprendeu. E ali, teus primeiros passos, teus incentivos, foram esses dois aí que estão aqui na tua frente. Entenderam? Né? Vai lá. Vem aqui vocês dois aqui. Vocês dois. Nada de beijo, tá? Eu quero que vocês deem um abraço. Mas sabe quem vai dar um abraço de vocês agora? O Ian. O abraço de família. Então, pai, mãe. Esse abraço que eles deram de vocês aqui não foi um abraço de tchau, de despedida. Foi um abraço de agradecimento. Muito obrigado por ter me conduzido até aqui. A partir de agora, nós vamos caminhar com nossos próprios passos. Mas vocês vão estar presentes na nossa vida e nós na de vocês. Depois da cerimônia, se tiver alguém aqui, tiver com o pai presente aqui, dá um abraço nele também. Dá um abraço no teu pai e na tua mãe. Se não tiver hoje aqui presente, de noite, quando você chegar na tua casa, vá lá dar um abraço no teu pai e na tua mãe. E se não tiver mais presente nessa vida, você vai dar um abraço mais doído que tem, um abraço do coração. Precisa ser dado. Então é o momento do pai, da mãe, da família. Ah, mas voltando para aquela nossa historinha que eu estava contando ali na mesa, vai vir a época dos namoradinhos e das namoradinhas. E o nome desse conselho aqui se chama diálogo. E o diálogo hoje é a segunda consequência das separações. Primeiro vem o ciúme, depois a falta de diálogo. Hoje tem muitos pais que não conversam mais com os filhos e muitos filhos não conversam mais com os pais. Então este momento dessa mesa, ele precisa ser resgatado. Não é só hoje, no domingo, que a gente vai na casa do pai, da mãe, fazer aquele almoço, aquele churrasco, aquele café da tarde, sim, todos os dias ter esse momento. Gostaria também que vocês lembrassem dessa data aqui hoje. 3 de setembro de 2018, daqui a um ano. E vocês comemorem todos os anos a data desse casamento. Você, Henrique, dê para a Pâmela um lindo buquê de rosas vermelhas, ou se não, uma orquídea. Mas não espere um ano, né? Tem umas outras datas aqui que chegam antes, né? E você, Pâmela, dá para o Henrique um bom vinho, uma boa cerveja. Ele gosta disso ou não? Não? Não toma? Ah, mas um chocolate. Que tal uma bicicleta nova? Maria. É isso aí, comemore todos os anos. Quando o Ian já estiver vindo aqui, já estiver desse tamanho assim, do tamanho das tuas daminhas, dos teus pajes, vocês peguem e larguem ele com dois avós aqui que tem aqui e vão comemorar os anos do casamento de vocês. Então, para encerrar, que tá muito quente. Não tá quente, né? Então vamos continuar, tem uma Kombi de chope ali, vamos lá, gente. Vamos lá, ei, cambada. Então, diante de tudo que nós fizemos aqui hoje, desde a entrada dos padrinhos, dos pais, nossas daminhas, pajens, de vocês noivos, da troca de alianças que vocês fizeram aqui, da cerimônia das areias, dos votos maravilhosos que vocês fizeram para o outro, dos conselhos que vocês estão levando para a vida, do abraço mais gostoso que vocês deram nos últimos tempos, saiu aqui hoje para os pais de vocês. Então, diante de tudo isso, diante da vontade que ambos acabaram de processar perante mim, e vos receberdes como marido e mulher, então eu, João Milano Tomaszewski, juiz de paz e celebrante de casamento, vos declaro casados. Vamos assinar aqui, termo, depois vocês vão dar um beijo. Chapéuzinho.
Então, queridos noivos, eu gostaria de agradecer a vocês a oportunidade de ter realizado o casamento de vocês, a confiança para o meu trabalho. Também gostaria de agradecer os outros profissionais que estão trabalhando aqui hoje. Se está dando certo tudo e vai dar certo até o final, é porque foi feito com amor, está sendo feito com amor. Então, no meu nome, eu gostaria de agradecer todos os outros profissionais. Também aqui eu trouxe um cartão aqui para vocês. Um cartão bem grandinho. E aqui tem umas palavras que eu escrevi, que são as promessas do casamento. Gostaria que vocês lessem depois em casa. Lessem e levassem para a vida de vocês aqui. Tem muitas coisas importantes. E uma das promessas, ela diz bem assim: vocês prometem ser aquele casal que veio lá de cima, até essa mesa da cerimônia. Vocês prometem continuar ser a mesma pessoa que vocês são. Porque casamento algum altera a nossa forma de ser, de pensar e agir. Vocês prometem? Então que o bom Deus abençoe o casamento de vocês, traga muitas bênçãos, muitas graças, que Ele esteja presente na vida de vocês, abençoando vocês, hoje, amanhã. Eu gostaria que nesse instante todas ficassem de pé. E vamos fazer duas orações, né, que eles pediram. Vamos rezar o Pai Nosso, né? Uma Ave Maria, que esse casamento também esteja na presença de Deus. Então, Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Então agora vamos lá, se prepare, quando eles estão dormindo, para aquele beijo do cinema. Sun shines bright as it moves across my face. I feel the light and everything is in its place. I woke up feeling great. Today was made for me. And life is good the way it should, the way it was meant to be. And it's a beautiful day. Children playing in the park while birds are singing. I am walking and I am laughing. Life is perfect, I'm not trying, it's just happening. And it's a beautiful day. It's a beautiful day.
always been so kind. Of you, suspense control in my mind.